E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Thiago no canal Riccioli Vlogs, tudo bem com vocês? Dessa vez, galera, é uma notícia triste para de, de usuários que tem o PS Vita. Se você curtiu, deixa o like, compartilhe o vídeo com seus amigos, clique no sininho para não perder vídeos novos, fechou? A notícia triste, galera, é que a Sony entrou em público recentemente falando que não vai fabricar mais jogos físicos no PS Vita por causa dos do, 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 do inquéritos que está sendo ultrapassado no game porque galera o PS Vita galera ele foi um console mais mais decepcionante que que os usuários conteve e daí depois desse depois dessa decepção o PS Vita está sendo desvalorizado. E, e por causa disso que tá, tá sendo parada a produção dele. No, agora, agora, galera, começou nos jogos físicos do PS Vita. Só tem, só tem jogos físicos, galera, do PS Vita até dia 15 de, de fevereiro de 2019. Par, após desse, esse tempo, galera, não vai ter mais jogos físicos no PS Vita. Vão parar definitivamente de, de da produção dos jogos físicos do PS Vita. E e também, galera, o PS Vita, ele tem um, ele tem um pouco tem um pouco de suas suas decepções, mas mas vale mais ouvir é um bom console. E bom console dá pra jogar tudo certinho mas com o tempo com o tempo as coisas mudam muda muda a temática dos consoles tudo certinho tem outros videogames também que já que já pararam de produção igual PS3, o PS3 e o 360 e agora galera tá na vez do do PS Vita beleza mas, mas, ele, mas o PS Vita é um console bom, da hora. Bem. Espetacular, tudo certinho, mas. Mas chega. Mas chega um, um tempo, galera, que, que, eu que eles para a produção. É o que está é, é tá acontecendo no PS Vita. O console é bom? É, mas. Mas tem uma época que tem que parar a produção no caso já começa nos no jogos físicos mídia física do PS Vita quem quiser mídia física do PS Vita cara galera, galera só até dia, dia de de fevereiro de 2019 que vai ser comercializada as mídias físicas do Vita depois disso não vai ter não vai ter mais beleza é uma notícia triste é mas por uma boa razão beleza então é isso galera vou vou ficando por aqui se curtiu deixa o like Compartilha o vídeo com seus amigos clique no sininho para não perder vídeos novos se inscreva no meu canal galera para não perder nenhum vídeo meu canal de games e meu canal de vlogs e eu vou deixar um salve galera para o meu amigo Zé Vitti, Baiana Gamer Ghost Games o Meninas também joga e lei mulher tv que estão me ajudando bastante e, e, e outra, dá salve também, galera, meu, meus, todos os meus inscritos que estão me ajudando. Beleza? Vou ficando por aqui. Falou!